Olá, e aí? Tudo bem com vocês? Salve, salve, galera! Olha só, vamos falar hoje sobre um assunto interessante. Em primeiro lugar, lembrando a vocês que estamos na reta final. Olha só que interessante. Reta final das aulas de geografia. Como sempre faço, vou lembrar você, meus queridos alunos, que você tem que estar sempre tranquilo, de boa, suave na nave, beleza? Que vai dar tudo certo. Então, nesses momentos em que antecedem aí muitas provas, muitos conhecimentos, muito conteúdo, não esqueça do que eu falo, hein? Quanto mais intenso o fogo, quanto mais forte for o fogo, mais intenso é o aço. Ou é o contrário, não. Quanto mais intenso o fogo, mais forte é o aço. É isso. Então, galera, é isso mesmo. Quanto mais você tem essa pressão e você tem essa resiliência em saber lidar com tudo isso, você com certeza vai sair mais forte dessa experiência humana que você passa, que é terminar seu ensino médio. Provavelmente vai estar bem preparado para fazer o Enem, ok? Muitas das coisas que vocês estão vendo aqui, com toda essa gama de conhecimento que você está tendo, com certeza vai ser para lidar toda esse know-how para você ter sucesso nas suas provas, beleza? Então, pensamento de hoje: seja sempre sereno e forte. Já começou nossa aula depois dessa nossa pequeno pensamento filosófico, né? E aí a gente já vai direto para o assunto. Vamos lá, sem mais delongas, meu diretor, mandando um abraço para o meu querido Batatinha, nosso diretor do estúdio, né? Isso, Batatinha? Tá tudo bem com você, né, Batatinha? De boa, você é o cara. Então vamos lá. Hoje nós vamos ver, já nessa reta final, que nós temos problemas nos ecossistemas do Brasil. Ok? Professor, aqui tem problema? Demais. Demais. Tem problemas demais aqui na Amazônia. Beleza? Então, a gente tem problemas na Amazônia, na Mata Atlântica, no Pantanal, nos mangues, no Cerrado. E a gente também vai falar sobre os sistemas de gestão ambiental, beleza? Amazônia, olha só, Amazônia também chamada de floresta amazônica, selva amazônica, floresta equatorial da Amazônia, floresta pluvial ou ilha amazônica. Caramba, professor, a Amazônia tem muitos nomes? Perfeito, tudo isso aqui é a floresta amazônica, todos esses sinônimos, ok? É uma floresta latifoliada úmida que cobre a maior parte da bacia amazônica da América do Sul. É, galera, podemos dizer que estamos falando da nossa casa, ok? Temos problema na Amazônia? Temos vários, mas vejam o tamanho disso. A Amazônia, ela é imensa e ela está sendo desmatada. Não é só no Brasil, não, tá, pessoal? Tem desmatamento na Bolívia, no Peru, no Equador, na Colômbia, na Venezuela, Guiana, Suriname, Guiana Francesa. Todos também têm seus problemas de desmatamento, beleza? Vamos lá. Se estou falando de desmatamento, agora momento arte, de arte, olha só, momento de arte. Vamos aqui deixar um registro de uma música chamada Lamento de Raça, Boi Garantido, lá de Parintins. Olha só o que que fala a letra, galera. O índio chorou, o branco chorou. Manda aqui, Batatinha, deixa eu ler aqui junto com os alunos, ó. O índio chorou, o branco chorou, todo mundo está chorando, a Amazônia está queimando. O
Que dor, que horror. O meu pé de sapo pema, minha infância virolenha. Ai, ai, que dor, que horror. Lá se vai a saracura correndo dessa quentura e não vai mais voltar. Lá se vai onça pintada fugindo dessa queimada e não vai mais voltar. Lá se vai a macacada junto com a passarada para nunca mais voltar. Virou deserto o meu torrão. Meu rio secou, para onde eu vou? Olha só, então, uma música de grande expressividade, não só nacional, não só da Amazônia, mas internacional. Essa música foi ouvida, inclusive, em outros países, inclusive da Europa. Beleza? Então, fica a dica aí do professor Jorginho para você ouvir o garantido Lamento de Raça. Beleza? Depois você dá uma pesquisada aí junto com o professor para ouvir essa música. Ela é muito linda. Vamos lá no quadro, meu diretor? Então, a gente está falando dessa Amazônia. Essa Amazônia que realmente é uma grande expressividade, tem uma grande importância para o planeta Terra, não é só para o Brasil, não. Ok? E olha a quantidade de países que faz parte dela. Beleza? Obviamente que também sabemos que a maior parte dela está aqui, dentro do nosso país. Faz parte da Amazônia brasileira, a chamada... Vou apagar aqui. Vamos lá. Vou apagar tudo e vou falar da Amazônia Legal. A Amazônia Legal, ela é formada pela Amazônia brasileira, que inclui, além dos estados, né, da região norte, Rondônia, Acre, Amazonas, Roraima, Amapá, Pará. Aí entra também o estado do Maranhão, parte do Maranhão, parte do Tocantins e o Mato Grosso. Essa aí é a Amazônia Legal, ok? Então, na Amazônia Legal se insere o Mato Grosso, Tocantins e Maranhão. Agora eu vou apagar e vou mostrar para vocês a Amazônia Internacional. Além do Brasil, fazem parte da Amazônia Internacional Guiana Francesa, Suriname, Guiana, Venezuela, Colômbia, Equador, Peru e Bolívia, ok? Esta é a Amazônia Internacional. Bem, já que estamos falando de impacto nesse bioma, nesse ecossistema, né? A gente sabe que o que mais interfere é a atividade humana, ok? O mercado pressiona, ok, esta região do planeta, seja para as mais diversas atividades econômicas, ok? Temos a pressão também populacional, o avanço da infraestrutura que causa impacto em grandes áreas da floresta, ok? Gente do céu, então é muita coisa, hein? Agricultura, vamos falar um pouco sobre ela? Pecuária, vamos falar um pouco sobre ela? Agricultura, vamos falar. Eu posso falar com toda franqueza que você, querido aluno, tem essa vivência aí na ponta. Você vive essa realidade. Você vê acontecer. Você provavelmente já viu grandes devastações acontecendo. Você já deve ter visto grandes áreas que foram desmatadas, viu pegar fogo, viu virar pasto, viu virar plantação de soja, viu virar plantação de, enfim, de feijão, de milho, arroz, cacau. Então, e capim, né, que é essa pecuária. Então, essa floresta deixou de existir para se transformar em atividade econômica.
no setor primário da economia. A agricultura e pecuária está no setor primário. Então, obviamente, que você percebe que tem essa pressão humana, porque o ser humano vai indo para dentro da floresta, ganha terreno, compra terreno, vai lá, desmata, põe fogo, para depois esse terreno se tornar produtivo, fazer algum tipo de produção. Ok, claro que tem que corrigir o solo, depois que queima, ele vai perder todo o nutriente. Então, essa é a primeira ideia que você tem que ter, a pressão humana, ou seja, o crescimento demográfico das regiões vai ter essa pressão sobre a Amazônia. A gente pode falar especificamente de Rondônia. Rondônia, ao longo da BR, foi feita essa infraestrutura, né? Vamos lá no quadro, meu diretor, já falar de infraestrutura também. Olha só, obras de infraestrutura, que no caso a gente pode falar aqui a BR-364, ok? Esta BR, ela é como se fosse a espinha dorsal do estado de Rondônia, em relação à questão de fluxo de pessoas, fluxo do comércio, fluxo de entrada e saída de mercadorias, ok? É por onde praticamente Rondônia passa, Rondônia e Acre, beleza? Então, depois que se fez essa BR, ao longo da BR foram aparecendo várias cidades, não é isso? Muitos de vocês aí estão nesse eixo da BR. No entanto, outros municípios cresceram ali um pouco mais distante da BR, mas fizeram outras estradas para dar acesso à BR. Então, novamente, estamos falando do quê? Dessa pressão humana, desse crescimento populacional de Rondônia, que ocasionou também mais desmatamento, mais queimada, beleza? Então, e aliada à infraestrutura, uma obra gigantesca que é a construção de uma BR, beleza? Resumindo, construir uma BR gera, implica de uma forma muito complexa e causa, obviamente, muitos impactos ambientais. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor. E as hidrelétricas, professor? O que a gente pode falar delas? Pois é, a hidrelétrica também é uma fonte de impacto ambiental. Para se gerar energia elétrica, é necessário a força e a pressão da água. Para isso, tem que se fazer um imenso reservatório de água. E esses imensos reservatórios de água crescem de forma vertical, tem que ser de uma forma vertical. Se é vertical, imensa área, vai ocupar o que era antes floresta. Beleza? Assim foi aqui em Rondônia, com as usinas hidrelétricas de Santo Antônio, Giral, Samuel. Até lá no Amazonas, teve uma a hidrelétrica de Balbina, que foi, inclusive, um grande impacto ambiental que não supriu toda a necessidade de energia elétrica que foi calculado. No entanto, restou um grande impacto ambiental, alagou uma área muito maior do que a calculada. Vejam só. Então, era uma tecnologia menos, né, uma tecnologia menos avançada do que temos hoje. Então, Balbina, as turbinas ficavam em pé, então teve que alagar uma área muito maior. E aqui em Rondônia, já em Santo Antônio em Giral, as turbinas ficam na horizontal. Então, essas turbinas vão ter um nível de água que não necessariamente precisa alagar tanto quanto Balbina. Balbina foi um grande exemplo de uma hidrelétrica que não deu certo para a Amazônia, ok?
Então, obviamente que isso foi previamente visto e planejado antes de se fazer as hidrelétricas de Rondônia. Beleza? Mas hidrelétrica, sim, gera um grande impacto em qualquer lugar que ela esteja, inclusive na Amazônia, por se... Obviamente, a gente sabe que é uma planície. É isso? Vamos lá no quadro, meu diretor? Uma bacia sedimentar. E olha só, a exploração madeireira. Meus amigos, olha só a Amazônia. Ela é imensa, né? E a gente está falando só do que acontece aqui, ó, por exemplo. Eu tenho certeza que você vê muitos Romeu e Julieta, né? Ou aquelas carretas cheias de toras. Então, a exploração ainda é intensa aqui. Muitas dessas madeiras são exploradas de forma ilegal, ok? E, geralmente, essa madeira tem o destino para exportação. E temos o problema da grilagem de terra, ok? A grilagem de terra, as pessoas se apossam de uma terra, dizendo que são delas. Grilagem, né? Então, diz a história que por isso que o nome é grilagem, porque coloca um grilo ali com um papel ali dentro de um recipiente, fecha esse recipiente com o grilo ali dentro, o papel vai ficando amarelado, aí o grilo vai comendo uns pedacinhos, e quando passa uns 2 dias, parece um papel envelhecido. E aí, na verdade, essas pessoas estão falsificando o documento. E aí tem-se como sendo sua aquela terra. Então, é uma forma que é uma situação que acontece muito aqui na Amazônia, né? Então, é ilegal. Essa terra depois vai ser passada para outras pessoas e novamente vai haver a devastação da floresta. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor. O garimpo, principalmente ouro, cassiterita, beleza? Cassiterita ali na região. De onde, professor? Ali na região de Ariquemes. Ali está o maior garimpo de céu aberto do mundo. Beleza? Tem impacto ambiental? Tem. Tem. E, ao mesmo tempo, não desenvolve aquela região de uma forma interessante. Mas você pode passar por lá, se você puder, você vai ver que tem muitos lugares onde já está tudo devastado, a terra revirada, resíduos lá, aquela água contaminada. Então, é um lugar que, inclusive, não é muito adequado para as pessoas viverem e estarem por lá. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor. Outra situação é a expansão de assentamentos. Ou seja, pessoas que têm seus lotes de terras, pessoas que têm lote de terra que ainda está com floresta e vão vendendo, é isso? Ou resultado de uma grilagem de terra, e aí vão continuando a devastar, gerando impacto ambiental de desmatamento e queimada. Beleza? Então, esses são os principais problemas relacionados à Amazônia. Sem falar, estamos falando de impacto ambiental, né? Mas não custa nada lembrar que temos também na Amazônia o problema da violência. Violência de pessoas que combatem esse impacto ambiental, pessoas que são protetoras da Amazônia, elas sofrem perseguição. É isso? Então, Bruno e Dom, um dia desse, foram mortos aqui no Pará. E foi... Pará não, no Amazonas, né? E foi uma repercussão internacional. É isso? Então, Chico Mendes também, lá na década de 80. Então, realmente, a questão das pessoas que querem preservar sempre são mal vistas aqui na Amazônia. A gente tem que mudar esse quadro, beleza? Como, professor? Nos tornando consciente, tendo um nível de conhecimento mínimo
para saber que essas pessoas querem preservar aquilo que a gente não está tendo nem condição e nem o interesse, porque está colocando acima disso o interesse econômico. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor? Então, depois de todas essas explanações desses problemas dos impactos ambientais na Amazônia, a gente vai para a Mata Atlântica. É um bioma composto por um conjunto de florestas e ecossistemas que corresponde a 15% do território brasileiro. Então, galera, olha só o tamanho da Mata Atlântica. Vem desde lá pegando um pedaço do Rio Grande do Norte, no Nordeste, chega no Sudeste do Brasil, passa Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Sergipe, Bahia, Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Olha o tamanho deste bioma. Então, ele é o bioma que atravessa todo o litoral brasileiro, principalmente na região Nordeste, Sudeste e Sul, ok? Ela tem atualmente apenas 7% de sua mata original, com árvores médias e com árvores de médio e grande porte, constituindo uma floresta densa e fechada, mas densa e fechada só já nesses 7%. Beleza? Então, olhem aí, galera, a distribuição da Mata Atlântica. Vejam aí, essa é a Mata Atlântica, onde essa parte desse verde mais claro representa o que era esta floresta, o tamanho dela, ou o que ela era de forma nativa no século XVI. Ok? E no nosso tempo, vamos pagar tudo para a gente saber. Olha aqui, ó, no nosso tempo, no século XXI, esse verde mais escurinho. Esse verde mais escurinho que eu vou agora pintar ele de vermelho. Olha só. Já só resta isso da floresta atlântica, da Mata Atlântica, ok? Olha só. Então, realmente, resta pouco. Isso representa apenas 7% desta floresta. Beleza? Vamos falar um pouco sobre ela em relação à questão histórica. Ela é explorada, está aqui o porquê, ó, desde 1500, do descobrimento do Brasil. Ok? Nós tivemos vários ciclos econômicos na Mata Atlântica. A primeira deu nome ao nosso país, a exploração do pau-brasil. Pau-brasil, esta árvore, esse tronco, ele tinha uma seiva avermelhada que dava o nome de Brasil. Brasil, que vem de brasa, ok? Brasil vem de brasa, então era uma cor avermelhada que parecia brasa, beleza? Então, e obviamente que você deve ter visto em arte, mas se não viu, tudo bem, de boa, tranquilo, não é necessário saber, mas apenas uma curiosidade. Vermelho era uma cor muito difícil de se fazer, de se adquirir. Então, ela teve essa exploração muito intensa porque essa seiva virava tinta vermelha. E a tinta vermelha era a cor da nobreza. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor. Então, galera, lá desde os ciclos econômicos, lá desde 1500, tivemos vários ciclos econômicos, a exploração do pau-brasil, depois a cana-de-açúcar, o ouro, o café. Para se plantar café, tem que se devastar a floresta, ok? Para se plantar cana-de-açúcar, também tem que tirar a floresta, ok? Queimada de árvore para servir de lenha, agropecuária, um momento agora mais atual, né? Podemos falar de especulação imobiliária e o turismo predatório. Então, esta é a razão, as razões pelas quais
essa região é tão impactada pela ação humana? É porque ela está sendo destruída desde a chegada de Cabral. Beleza? O Pantanal abrange quase 2%, olha, pouquinho, né, do território brasileiro, com uma área total de 250 mil quilômetros quadrados. Mais de 50 países não tem esse tamanho. É conhecido por ser a maior área inundável do planeta Terra e ocupa parte dos estados do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, além da parte dos territórios da Bolívia e Paraguai. Olha aí a questão do Mato Grosso e a região onde ela ocorre, ok? A questão do Pantanal. Então, nós temos o Pantanal mato-grossense, o Pantanal boliviano e o Pantanal paraguaio, beleza? Ou seja, o Pantanal está presente em três países: Brasil, Bolívia e Paraguai. Quais impactos ambientais lá no Pantanal? Pecuária também, tá? Que não é sustentável lá. A monocultura da cana-de-açúcar e a soja. Essa soja que, inclusive, muitas delas passam aqui pela BR-364. Contaminação do solo, dos recursos hídricos, projetos de infraestrutura como hidrelétrica, desmatamento e queimadas. Pantanal, o ano passado, sofreu muito com as queimadas. Saiu nos telejornais as queimadas lá no Pantanal. Inclusive, ainda está se regenerando. Beleza? Então, olha só, esse Pantanal que foi notícia em vários jornais do mundo. Várias espécies de animais morreram e ele ainda está se regenerando. Beleza? Mal se recuperou de um outro que teve em 2019. Beleza? Então, uma hora ou outra, está tendo essas queimadas, essa devastação lá no Pantanal Mato Grossense. Vamos lá no quadro, meu diretor. Assoreamento dos rios, a caça e a pesca ilegal e o turismo predatório. Esse turismo que o pessoal vai lá e pesca peixe de todos os tamanhos, de forma ilegal. E os mangues? Vegetação que se apresenta em áreas costeiras, compreendendo uma faixa de transição com aspectos terrestres e marinhos. Então, os mangues que já está ali na região costeira do Brasil, né? Então, também é um ecossistema que está tendo grande impacto ambiental. Está aí esses manguezais, né, no Brasil, desde a região norte do Brasil, toda essa parte costeira do Brasil, passando pelo Nordeste, entrando na região Sudeste, indo para a região Sul do Brasil. Ok? E essa região de manguezais recebe muitos impactos ambientais do homem, principalmente a questão do esgoto, a questão da atividade humana, a questão imobiliária, enfim. A gente tem aí esse grande impacto ambiental na região de manguezais. E quais são os principais impactos ambientais lá dos manguezais, pessoal? Desmatamento para fins residenciais. O que mais? Aterramentos. O que mais? Despejo de esgoto urbano. Olha só. Então, despejo de esgoto é um problema seríssimo, principalmente na região sul, sudeste, nordeste. Beleza? Essa região aqui, ó, que eu vou pintar até de outra cor. Não que as outras não sejam, mas aqui é mais intenso, ó. Tá? Essa região aqui, por ser
a região brasileira mais povoada, beleza? Então, os ecossistemas de manguezais estão altamente contaminados, beleza? Descarte também de resíduos sólidos, ou seja, aquele esgoto doméstico chega e simplesmente é colocado ali no, nesse meio ambiente sem nenhum tipo de, nenhum tipo de tratamento, não é isso? Produtos e restos industriais também são outros resíduos que são jogados nos manguezais. Obviamente que isso vai causar um impacto de grande repercussão, inclusive na vida das pessoas que vivem do mangue. As pessoas não vão pegar um caranguejo que está numa região onde tem esgoto. E ainda, eu estou falando que não, né? Mas, infelizmente, sim, acontece. As pessoas precisam sobreviver, beleza? Além de se tornar essa biota, essa vida marinha e de água doce ali, né, que são verdadeiros berços desses ecossistemas, os manguezais, estão acabando justamente por causa dessa contaminação. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor. E o Cerrado? O Cerrado é o segundo maior bioma da América do Sul, ocupando uma área de 2 milhões de quilômetros quadrados, cerca de 22% do território nacional. Olha só que interessante, galera. Então, você pode ver que nós temos cerrado. Professor, nós temos cerrado em Rondônia? Olha aqui, Rondônia. Esse verdinho é o cerrado, ok? A região central ali de Rondônia. A gente consegue ver uma das características do cerrado é aquelas árvores com troncos grossos, distorcidos, com galhos distorcidos, com folha pequenininha. Então, a gente consegue ver isso ali ao longo da BR em vários lugares. Então, isso são características do cerrado. Beleza? Vamos lá no quadro, meu diretor. Então, galera, este é o segundo maior bioma da América do Sul, ou seja, só perde para a Amazônia. Detalhe, esse bioma, a gente caiu até no concurso. Tem gente que não sabe que ele é o segundo maior bioma. Ninguém acredita que ele é o segundo maior bioma. Só perde para a Amazônia. Beleza? Anota isso aí, que isso é importante. É o segundo lugar. Depois da Mata Atlântica, o Cerrado é o ecossistema brasileiro que mais sofreu com a ocupação humana, ok? Quem é o primeiro lugar que mais sofre? Vem lá desde 1500, Mata Atlântica. Primeiro lugar em devastação no Brasil. Depois dele, quem é? O Cerrado. Beleza? E quais são os principais problemas aí do nosso Cerrado? Esse cerrado que a gente tem, principalmente na região central do Brasil, pode ver que ele passa ali pelo Nordeste, Maranhão, vem para o Tocantins, Minas Gerais, Sudeste, Mato Grosso, Centro-Oeste, Mato Grosso do Sul e até partes da Amazônia, ok? Então, quais são os problemas desse impacto sobre esses ecossistemas? Expansão agropastoril, garimpos, contaminação dos rios com mercúrio e assoreamento, expansão da agropecuária monocultora intensiva de grãos, ok? E a pecuária extensiva, ou seja, pecuária extensiva, gado. Monocultura intensiva de grãos, principalmente a soja, ok? Vamos falar um pouco sobre o sistema de gestão ambiental. Agora saímos da questão ali dos impactos ambientais, dos problemas ambientais nos ecossistemas do Brasil, que nós falamos, e vamos falar sobre o sistema de gestão ambiental. O que é? É um conjunto de normas técnicas referente a métodos e análises que possibilitam certificar que a organização que fabrica determinado produto
entre carros, ele pode ter um conjunto de métodos e análise para dar uma resposta técnica sobre qualquer produto. Pode ser o carro, um inseticida, um papel, entre outros. Okay? E esse sistema de gestão ambiental usa empresas com o padrão ISO de certificação. Ok? Utilizando um processo gerencial e técnico em sua produção, distribuição e descarte. Não proporciona, ou pelo menos, reduz ao mínimo os danos ambientais. Ou seja, para ter esse selo, é necessário ter uma minimização dos impactos ambientais. E ela deve estar de acordo com a legislação ambiental brasileira. Existe a instituição normatizadora em nosso país e ela ou faz ou ela delega essa responsabilidade e, obviamente, que vai emitir, então, um certificado sobre o processo de produção. Este certificado vai ter um rótulo e chama-se selo verde, que é a certificação de produtos adequados ao uso que apresenta menor impacto no meio ambiente em relação a outros produtos comparáveis disponíveis no mercado. Ok? Querem um exemplo? Você pode já ter visto papel que é resultado de reciclagem. Não é isso? Então, esse papel que é reciclado, ele tem uma responsabilidade ambiental muito maior do que aquele papel que só vem com a celulose, que vem da madeira. Então, aquele já reaproveitou o papel daquelas empresas que não fazem a reciclagem. Beleza? Obviamente, aquele que faz a reciclagem, ele está diminuindo o impacto sobre os recursos naturais, porque ele não vai derrubar a árvore para fazer o papel. Ele vai reciclar o que já tem. Beleza? Aí sim, essa empresa vai ter um certificado ISO. Vamos lá no quadro, meu diretor. Professor, então quer dizer que não é qualquer empresa que tem esse selo verde? Não. E o ISO significa International Organization for Standardization. Vixe Maria, olha só que palavrão, hein? Organização Internacional de Normatização. Seu objetivo é promover o desenvolvimento de normas, testes e certificação para encorajar o comércio de bens e serviços. Aí nós temos a definição do ISO 14000, que é um conjunto de normas que define os parâmetros para a gestão ambiental de empresas públicas e privadas, ou seja, relacionado ao meio ambiente, ISO 14000. Beleza? As normas do ISO 14000 foram criadas para guiar as empresas quanto à diminuição dos impactos ao meio ambiente por elas provocadas. Além do padrão ISO de qualidade, as empresas com o selo de qualidade ambiental e esse selo verde, ele é criado para combater o mercado clandestino do comércio de madeira. Ok? E aqui nós temos várias empresas, várias certificações que nós temos de órgãos, tanto público quanto privado, como organizações não governamentais ligado a esta qualificação, que faz uma espécie de monitoramento das empresas em relação à sua responsabilidade em relação ao meio ambiente. Beleza? E aqui a gente tem os principais certificados do mercado brasileiro. O Orgânico Brasil, a marca do Sistema Brasileiro de Avaliação da Conformidade Orgânica, que é o selo público oficial usado para identificar e controlar a produção nacional de orgânicos. Aí tem o Inmetro, esse aqui todo mundo conhece, que vai estar em tudo aí, né? Qualquer material, ele indica os produtos submetidos a testes e a certificação do Instituto Brasileiro de Metrologia. Aí nós temos a ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas, que é a entidade que mantém o programa de rotulagem ambiental visando ajudar os consumidores a escolher produtos e serviços menos prejudiciais à natureza. FSC, selo do Forest Stewardship Council, que no país é o chamado FC Brasil,
que faz a questão do manejo florestal, que indica que a madeira é resultado de produção ecologicamente adequada. E o PROCEL, o selo de economia de energia, que existe desde 93 e indica produtos que apresentam melhores níveis de eficiência energética dentro de cada categoria, proporcionando economia na conta de luz. Beleza, galera? Ufa! Então, galera, olha só, temos também órgãos e normatizações que evitam um maior impacto ambiental. Beleza? Daqui a pouco a gente volta para o nosso resumão. Tchau, forte abraço.